Pra gente começar essa festa, vamos fazer uma contagem regressiva. Vamos lá? 5! Parabéns, Elizabeth. Você está recebendo uma loucura de amor. Uma salva de palmas pra ela, pessoal. Quem está te dando esse presente com muito amor, muito carinho, merece uma salva de palmas. Palmas para Gabriela, para Jéssica, para William, para Yasmin e para Eduardo. Palmas para o esposo Armando. Palmas para o Wendel, para Solange e para Sandra. Uma salva de palmas mais que especial para Beatriz. Come palmas para Jéssica. Como eu vou contar com a participação de todos, palmas para a galera! Isabete, antes de começar essa homenagem para você, eu vou te falar uma coisinha aí de coração. Primeiro, deixa eu te cumprimentar. Isso. Antes de começar essa homenagem para você, eu vou te falar uma coisinha de verdade, é de coração. A gente está vivendo uma fase muito complicada no planeta, que é sobre o coronavírus. Eu geralmente, quando faço loucura de amor, eu peço para as pessoas ficarem juntos. E vocês, eu nem precisei pedir, vocês já ficaram numa distância legal um do outro, e isso é ótimo, porque querendo ou não, a gente tem que se preservar. E principalmente, só para te avisar que todos os nossos produtos são esterilizados, então você pode ficar super tranquila. E inclusive, eu, quando me contrataram para te dar esse presente, eu até combinei com uma pessoa. Falei assim: olha, se você achar que tem alguém que está gripado, que tem algum sintoma, fala para a pessoa não ir para a festa. Então a gente, em um momento tão difícil, onde muitas famílias estão perdendo entes queridos, a gente está aqui celebrando a vida, porque a vida tem que continuar. E existem momentos na vida da gente onde o que menos importa é o dinheiro. São momentos como esse. Por isso, parabéns por ser tão amada, merecedora dessa homenagem, por ter o privilégio de compartilhar tua vida e tua história com um cara que não tem vergonha de dizer eu te amo para você e para quem possa ouvir. Isso é realmente um privilégio. Parabéns por ter filhos que não são filhos de Facebook, são filhos que amam você incondicionalmente. Parabéns por ter amigos que gostam de você, não por aquilo que você pode oferecer a elas, mas pela pessoa e principalmente pelo ser humano que você é. Estou muito feliz e muito honrado de verdade estar aqui. Parabéns por compartilhar tua vida, tua história com um homem que não tem vergonha de dizer eu te amo para você e para quem possa ouvir. Que tá cheio de marido Zé Ruela, que a mulher pergunta pro cara assim: você me ama? O cara responde: você sabe, eu não preciso falar. Tá cheio de mulher que a mulher faz aniversário, que ela vai lá e compra um fogão. A mulher faz aniversário, que ela vai lá e compra uma geladeira, uma panela elétrica. E ainda tem a cara de pau de olhar pra mulher e falar assim: gostou, amor? É pra você. E isso não é presente pra mulher, isso é presente pra casa. Você quer dar um presente para a mulher? Saia você e ela, saia para passear com ela ou faça o que a gente está fazendo agora, celebrando a vida. Existem momentos na vida da gente, eu sempre falo, onde o que menos importa é o dinheiro. E esse é um desses momentos. Parabéns, você é tão amada, mas principalmente merecedora dessa jornada. Receba essa mensagem com muito amor, com muito carinho, minha amiga, porque ela é... Para você, todo mundo bem juntinho. Quero que ela realmente sinta ser abraçada por vocês. Todo mundo bem juntinho. Amor. Estamos vivendo uma fase muito difícil no mundo, mas não podia deixar passar em branco o dia do seu aniversário. E a gente está aqui celebrando a vida, tomando os cuidados necessários para que tudo possa fluir em paz com a nossa família. Essa foi a forma que nós encontramos para te dar um presente que ficasse para sempre em seu coração e em nossas memórias.
Obrigado por me aceitar com as minhas qualidades, com os meus defeitos, com as minhas manias. Obrigado pela família que você me deu. Obrigado por ser essa mulher incrível, pequenininha no tamanho, mas gigante no coração. Obrigado por me amar da mesma forma que eu te amo, por cuidar de mim da mesma forma que eu cuido de você. Obrigado pela nossa família, pelos nossos amigos. Você não tem ideia da importância que tem em nossas vidas. E essa foi a forma que encontramos para te dar um presente que ficasse para sempre, em seu coração e em nossas memórias. Porque uma mulher especial merece uma homenagem especial. Feliz aniversário. Amamos você. Pode bater palmas aí que merece, pessoal. Eu acho que você, minha amiga, tem um dos maiores patrimônios que o ser humano pode ter na vida, que é a força da palavra família, amor, amizade. E eu queria pedir para um por um de vocês cumprimentar nossa homenageada, mas vamos cumprimentar bonitinho. Parabéns, feliz aniversário. Bora cumprimentar aí, pessoal. Perguntando quem é essa perua aí. Mas peraí, você não paga as minhas contas. Já não é da sua conta o que é que eu tô fazendo aqui. Mas mesmo assim, vou te explicar. O nome dela é Jennifer. Eu encontrei ela no Tinder. Não é minha namorada, mas poderia ser. Perguntando quem é essa perua aí. Mas peraí, você não paga as minhas contas, já não é. Uma salva de palmas para nossa homenageada, pessoal. Eu não sei se vocês já ouviram. Kika, vai com o fogo no chão. Kika, toma no paredão. Kika, vai com o fogo no chão. Kika, toma no paredão. Kika, vai com o fogo no chão. E quem souber, solta a voz. Mais uma vez!
Batendo pra você, saca aí, família! Parabéns, Beth, por ser tão amada, mas principalmente merecedora dessa homenagem. Como eu te falei, minha amiga, a gente só tá fazendo eventos realmente pequenos e para preservar a segurança eu tive que cortar essa parte dos depoimentos por causa do microfone, mesmo ele sendo esterilizado. Mas para mim é uma honra e um privilégio estar aqui. Quero avisar que amanhã você vai estar famosinha, que esse vídeo vai estar no YouTube e no Face! Eu sempre que encerro a homenagem, eu peço pro pessoal dar um abraço de família, mas eu não vou fazer isso dessa vez. Dessa vez eu vou pedir uma salva de palmas! Valeu, galera! Tchau, pessoal! Valeu, principalmente preservando muito a segurança, fazendo evento só realmente entre famílias. Obrigado pelo carinho e pela confiança e até o próximo vídeo. Então se inscrevam no nosso canal e ativem o sininho para novas notificações, ok, galera? E vamos se cuidar porque a gente também está selecionando as nossas homenagens para fazer realmente um trabalho com segurança para todos. Valeu, se cuidem, tchau!